Bom, a gente vai retomar então aqui nessa mesa de encerramento. Está praticamente toda a nossa linha de pesquisa, que chama Cultura Visual, História Intelectual e Patrimônios. Só não está presente o professor José Alves, que estava no primeiro dia, mas também estamos aqui as quatro docentes que orientam na direção dos temas que foram tratados ao longo desse nosso evento. Eu vou deixar aberta a palavra primeiro para as minhas colegas, né? Se elas quiserem falar, dirigir a vocês algumas palavras nesse encerramento. Yara. Ligou? Ligou. Eu queria, em primeiro lugar, cumprimentar a Cristina e toda a sua equipe, que é também da linha, porque esse é um trabalho colaborativo e só por isso também é tão criativo, mas precisa sempre ter capitã, né? Então, isso é muito bom saber que o seminário sai em pleno dezembro, o que é mais interessante ainda. A minha consideração vai no seguinte sentido. A gente vive um momento de produção social da ignorância e ela é absolutamente pulsional. Ela é da ordem das pulsões. É por isso que, muitas vezes, as nossas palavras parecem tão pouco para o que está acontecendo. Isso é um lugar mobilizador do campo das imagens e dos gestos. São imagens e gestos que respondem ao campo das pulsões. São eles que podem trazer algum campo ou algum sentido de ordem, nesse sentido, absolutamente comprometido com a liberdade, com a autonomia, com a diversidade. Então, eu acho que o esforço de parar 3 dias para poder conversar sobre as imagens que mobilizam, as formas da visibilidade, os artefatos que fazem os nossos dia-a-dias, com tudo que eles têm de autoridade, com tudo que eles nos dizem e nos representam, eu acho absolutamente fundamental. Eu acho que é o melhor que a gente podia estar mesmo fazendo nesses 3 dias. E eu fico muito contente que a nossa linha, de algum jeito, consiga colocar isso como um lugar de produção positivo, produtivo, e me leve alguma resposta a isso que é a produção social da ignorância. É o melhor que uma universidade pública pode fazer. Muito obrigada por terem vindo. Isso é muito especial para nós, né? Com certeza. Funcionando? Pronto. Bom, eu gostaria de agradecer a presença de todos, agradecer pela organização da Cris, né? Eu acho que a Cris, os alunos, a equipe, tiveram um trabalho absolutamente hercúleo para conseguir juntar todas essas pessoas que vieram de diferentes estados, diferentes locais, durante esses 3 dias. Eu reforçar as palavras da Yara sobre a questão da ignorância, mas eu queria também falar um pouquinho sobre uma outra moeda, que é o outro lado da moeda, que é a ideia do patrimônio como um tema absolutamente pulsante, e isso ficou bastante claro nesses 3 dias aqui. Ao mesmo tempo, o patrimônio como um tema que é agregador, ele não é só agregador quando a gente pensa as comunidades que se envolvem com eles, mas também é agregador quando a gente pensa nas possibilidades de conhecimento que se juntam para fazer questões e para propor respostas e soluções aos dilemas que eles nos colocam, né? E eu acho muito importante ressaltar que o patrimônio também é absolutamente democrático. Então, eu acho que isso são laços, são facetas que são importantes de destacar nas nossas pesquisas. O evento ele é absolutamente inspirador por permitir a troca, tanto a troca teórica, metodológica, de figurinha, né? São os documentos que a gente descobre que estão aqui ou acolá, mas ele também é importante porque ele permite a troca no âmbito pessoal. E aqui vem um pouco a ideia do Richard Sennett, quando a gente pensa comunidades e a importância da cooperação. Eu acho que, mais do que nunca, esse é o momento, como destacou a Yara, para estarmos juntos. Nós temos muitos temas e perspectivas de futuro, e eu acho importantíssimo a gente ressaltar que nós temos muito trabalho no presente e no futuro, que isso possa ser elementos de estímulo e que nos mantenham juntos daqui para frente, né? Eu acho, se não me engano, foi o Max que falou que ele esperava ser convidado para o segundo evento. Eu também.
Porque eu acho que isso serve para nos manter ativos, né? E é preciso lutar. Acho que é isso. Então, agradecer mais uma vez. Acho que a organização foi impecável. E só, é isso, né? Termino sem palavras, na verdade. Obrigada. Bom, agradecendo também a presença de todos, eu queria falar só duas coisas, mais ou menos rapidamente. A primeira é o seguinte, em 2004, no começo de 2004, eu e a Cristina começamos a frequentar um grupo de pessoas do que veio a ser depois o TIC Brasil. A gente fazia umas reuniões com meia dúzia no sábado à tarde na faculdade, na Escola Livre de Sociologia e Política. E parecia assim, a reunião daqueles 10 loucos que gostam de fábrica velha. Era mais ou menos esse o espírito. E conversávamos sobre pesquisas, sobre interesses, sobre exemplos, etc. E foi muito legal, muito formador. E, nesse mesmo ano, a gente teve a ideia de fazer um primeiro encontro de patrimônio industrial aqui na Unicamp, e eu fiz um projeto todo bonitinho para o CNPq, todo caprichadinho, e a resposta veio um redondo não, com a seguinte justificativa: a gente não sabe que área é essa. Não sabemos como classificar o seu pedido, professora. Então, isso para dizer que, quando, 15 anos depois, eu vejo um auditório cheio num evento de patrimônio industrial, que bingo, né? Hoje o CNPq sabe o que é e hoje as pessoas sabem o que é. Então, sinal que, né, que um pouco de teimosia e de persistência, de resiliência na vida acadêmica, junto ao talento criativo e trabalho colaborativo, dá muito certo. E a segunda coisa que eu queria falar tem a ver com o que a Yara falou. A gente está, de fato, vivendo tempos de treva total, treva absoluta, o conhecimento, que é a única coisa que a gente tem, sendo desqualificado, a ignorância sendo elogiada, e isso é muito desgastante, não sei para vocês, mas, enfim, eu termino esse ano em frangalhos, porque é como se a gente estivesse nadando no rio, sabe, nadando o rio acima, assim? A gente nadando, nadando, e a corrente te empurrando, né? Por outro lado, quando eu penso nisso, e penso assim, num evento como esse, na atividade de sala de aula, nas nossas pesquisas, me vem à cabeça uma frase do Mário de Andrade. Outro dia, uns alunos fizeram uma brincadeira, Cris, eles falaram assim, um aluno fez um seminário sobre o Mário para mim, e eles falaram assim, falar do Mário para a Silvana é tão arriscado quanto falar do Ruskin para a Cris. Enfim, estavam dizendo que eu era uma espécie de congregada mariana, só que o Mariano é do Mário de Andrade, o que é um pouco verdade. Mas o Mário, quando estava fazendo o último trabalho da sua vida, que era uma monografia chamada Padre Jesuíno do Monte Carmelo, ele se desesperou, deu tudo errado, perdeu as fontes, achou as fontes, enfim. Teve lá uns perrengues de pesquisa, quem está fazendo doutorado, mestrado, não muito diferente da nossa vida. É o Mário, mas é igual, aquele corpo a corpo com a pesquisa. E um pouquinho antes de morrer, ele escreveu a última carta dele para o Rodrigo Melo Franco de Andrade, dizendo que terminou a monografia, né, do Padre Jesuíno, e falou assim: o que fica é o prazer do descobrimento, que esse ninguém nos tira. E eu acho assim, que neste momento que a gente faz pesquisa, a gente falou aqui do prazer do artesão, do prazer, né, do entalhador, do prazer do marceneiro, mas existe um prazer também nesse fazer intelectual. Então, é o seguinte, a tempestade vai passar e o prazer da descoberta e do conhecimento, esse ninguém nos tira. Obrigada. Bem, eu não vou conseguir falar melhor ou igual às minhas colegas, e eu já falei pelos cotovelos desde a abertura, em todas as sessões da tarde, em todas as mesas, e não tenho intenção de falar de novo. Essa minha fala final vem para criar uma série de compromissos com as pessoas que estão nesse evento, que eu quero deixar registrados e gravados aqui. O primeiro é a publicação online de todos os trabalhos, das comunicações que foram apresentadas de tarde, ainda nessa semana, ou no máximo na próxima. Todos que apresentaram seus trabalhos vão receber as diretrizes, né, de como deve ser o formato final. E eu, de fato, espero ainda esse ano fazer essa publicação desse primeiro resultado nosso dos anais desse trabalho. O segundo compromisso, que eu acho que já foi
requisitado aqui por mais de uma pessoa, é a continuidade desse trabalho, e possivelmente, não no próximo ano, mas no outro, um segundo encontro, que pode ser aqui ou em algum lugar que ofereça as condições necessárias para a gente fazer esse segundo encontro. E levar, em terceiro lugar, a continuidade desse tema e dessa, vou chamar de uma área de pesquisa, para dentro do Comitê de Conservação do Patrimônio Industrial, do qual, no momento, eu sou a vice-presidente. A gente está tentando transformar o nosso site num lugar de informação e depósito de teses e artigos, e etc., e criar essa junção que foi tentada aqui, de forma mais ou menos bem-sucedida, entre arte e patrimônio industrial, como uma linha de pesquisa do TIC. Tá? Eu também queria aproveitar para anunciar que, no próximo ano, eu e a Aline vamos estar lançando um dicionário de patrimônio, tá? com verbetes sobre os temas pela editora da Unicamp, né? Com tanto definições do patrimônio entendido das suas formas mais clássicas, mas também com, vamos chamar de novos patrimônios ou novas áreas de pesquisa. Quero agradecer muito aos professores que compuseram as mesas, que se deslocaram até aqui, o Jorge Gutlich, que veio de Minas Gerais, o Marcos Olendre também, que veio de Minas Gerais, a Maria Lúcia Bressan, que veio de São Paulo, o Silvio Oxman e a Manuela Ruffinoni, que estiveram aqui conosco ontem, o Marcos Tonhon pela mediação, a Aline pela mediação, a Rita, que está aqui também pela mediação, por favor, não me deixem esquecer ninguém, a Silvana, que está aqui ao meu lado, a Beatriz Kiel, que esteve conosco nos dois primeiros dias também, não esquecemos ninguém, eu tenho essas. Então, se eu esqueci, eu peço mil desculpas, mas... E agora, o mais importante, que é a comissão organizadora desse evento, que é inteira composta por mestrandos, mestres e doutorandos, né, que já começaram a organizar esse evento há meses, né, e que compuseram as mesas, estiveram aqui presentes o tempo todo, os nossos monitores, que desde sexta-feira estavam arrumando essas bolsinhas e pregando as fotografias lá na exposição sobre visualidades. Eu realmente quero que eles fiquem de pé, os monitores e a comissão organizadora, e quero pedir uma salva de palmas para todos eles. Quero também agradecer a presença das pessoas, do que a gente foi percebendo aqui na hora das perguntas. Nós tivemos os colegas que vieram da Bahia, da Paraíba, de Minas Gerais, do Rio de Janeiro, de Goiás, do Ceará, lógico, Adson, inesquecível, Adson e Alexandre do Ceará, e os Pernambuco. Tá, isso, para a gente, é assim, uma enorme honra. Né? E todos os colegas também aqui da Unicamp, das universidades próximas, que também vieram nos prestigiar. E pedir essa salva de palmas, né, para a nossa comissão e para os nossos monitores, porque talvez esse seja o aspecto das artes e dos ofícios que mais me encante, que é o da formação, da transmissão de saber, né, dessa abertura para a contribuição que o novo pode trazer para a gente, que eu acho que, nos tempos atuais, grotescos, já tão bem descritos pelas minhas colegas, a cooperação e a formação e a educação são a única forma de gerar o novo e o belo. Muito obrigada a todos. A Aline fez isso, eles todos de